Caracas. Ligado hoje no mundo, no micro world. Hoje vamos mergulhar dentro de um microscópico e perceber o que acontece com as coisas, né? Tentar entender, testar. Hoje é um dia de teste. Hoje é um dia de teste, meus amigos. Hoje é um dia de micro-ondas. Inventado, vejam só, por Spencer Buckingham. Percy Spencer. Cientista da Rachel. Grande Rachel, grande empresa que matou muita gente no mundo afora, certo? Rachel, um abraço a vocês, continue matando as pessoas, pra ver se a gente um dia consegue acabar com vocês, né? Por enquanto a gente aplaude a existência de vocês. Rachel, grande fabricante de armas, de radares, de usinas, só coisa bacana. Estava lá trabalhando, estava trabalhando num radar, né? Eu tô trabalhando aqui no café, tá certo? Eu tô trabalhando aqui na gatinha, certo? Ele tava trabalhando no radar. Daqui a pouco ele percebe que uma coisa quentinha na sua calça, muito molhadinha, aconteceu. Ele falou assim, cocô? Será que é cocô? Hã? Nada. Ele percebeu que no bolso da sua calça, uma barra de chocolate que já guardava pra aquele lanchinho das 5 horas, tava totalmente derretido. As ondas do radar derreteram. Ele sacou aqui uma coisa maravilhosa. O que eu faço com isso? Hã? Eu passo a fazer bombas e mato um monte de gente ou eu faço um LED doméstico com essa invenção? Assim foi inventado o micro-ondas. Alguma dúvida? O que é? Um gato? Olha, a mulher lá na Inglaterra, lá, a dona Rachel Falling Fire, China, Johnny Baby, tava em casa sozinha, comprou uma novidade. Comprou aquela caixinha de vidro de alumínio que esquenta, que aquece, né? Chegou em casa, olhou o manual, não tinha nada dizendo que não podia. Botou o gato lá. Roda o gato, roda! Roda a roleta! Roda o gato rodando na roleta ali dentro e foi só... Foi só explodindo. Daqui a pouco a roleta... Pá! E ela assistindo aquela televisão ali, falou assim, meu Deus, é feito especial. Ela processou a empresa. E ganhou, sabe o que ela ganhou? Porque não estava no manual. Não pode colocar seres vivos. Graças a essa senhora, a senhora William Holmes, lá de Londres, que um dia explodiu seu gato na sua novidade, que era o micro-ondas da época. Essa figura maravilhosa aqui, ele, o eletrônico, o maravilhoso, ele, o micro-ondas já é. Era tudo de madeira. Certo? E aí mandei cromar. Falei assim, vamos girar a energia e trocar um pouco o tipo de material. Quero tu cromar, cromei o bichinho. E com o rosto da ciência, vamos testar esse garoto. Vamos testar esta máquina. Vamos testar simplesmente o microwave. Esse microwave já é uma marca popular que dá pra pagar em várias vezes. Ó, olha aqui. Bem lembrado por Zagaia. Olha aqui, tá certo? O que é a cozinha contemporânea, né? A cozinha contemporânea praticamente ignora o forno. Só que eu não quero isso, tá? Eu quero uma coisa além disso. Eu quero atrapalhar esse movimento, né? Eu quero me colocar no meio desse movimento, custe o que custar. Então hoje escolhemos uma grande receita protagonista que já vou batizar agora aqui nesse instante de Azinho de Frango Totoflex Turbo ou Azinho de Frango Totoflex MPFI ou Frango Totoflex 2.0. Ainda tem duas receitinhas, Crackdown, Special Baby, que eu vou mostrar na hora. Eu não vou nem falar porque vocês não vão nem acreditar. O que são asinhas de frango? Asinhas de frango é apenas para dar, para que ela continue na família das aves, né? É apenas um broche que a natureza deu pro frango. O frango não voa. Não é frango voando. O frango só voa se realmente olhar para trás e falar, fudeu. Isso foi um frango inteligente. Porque ele falou assim, ih, neném, preciso voar, né? Ele daí ele voa 10 centímetros do chão, assim, mas ele vai correndo. Aí ele vai... Ele vai assim, ó. Ele dá uma corrida, ele dá uma voadinha assim, dá meio metro e vai quicando. É que nem quando você joga pedra no lago. Assim é o frango. Frango, meu amigo, só voa se bicar uma mina escondida na terra. Quantas minas estão escondidas no Vietnã, né? Quantos frangos voam por dia no Vietnã? Vários. O franguinho tá ali, ó.
E aí voa assim, voa já os peitos pra lá, as asinhas vão pra... As asinhas voam, aí que as asinhas voam, voa. As asinhas saem voando nessa hora, as asinhas já abrem e falam assim, ei, fez sentido, bum, cai no chão, entendeu? Então a asa do frango, na verdade, ele, a asa do frango veio com o frango pra gente comer essa asa, né? A natureza é esperta, né? Assim, vou criar um animal pra ser esquartejado e ser vendido em partes. Você vai na churrascaria, vê aqueles... Peto de coração de galinha? Você pode imaginar, vem aqui, tem 300 coraçõezinhos ali, né? O cara já pega logo 7, bota no teu prato. São 300 frangos. Você imagina? 300 frangos. Destrói todos. Aquelas penas voando. Então assim, sai pena, eu quero só o coraçãozinho. Mete no espeto e come, né? Maravilhosos do Além da Tal. Hoje estamos aqui para fazer uma asinha. Não! Não, não, não. Rio São Francisco. Não, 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 não. O Amazonas. Rio, o Amazonas. Piranha. É um peixe voraz. Não é uma galinha. É uma piranha. Família é uma família, né? Eu não estou falando de vida social humana, não. Nem galinha, nem piranha. Estou falando de animais. Animais. Um mundo animal. E a gente hoje vai fazer uma galinha, um frango, uma asinha. Uma asinha do Flex. Só que não é asinha. É coxinha. Uma coxinha maravilhosa. Tá? Porque é o que tem, compadre. É isso. Quanto com esse aeroporto aqui, você tem mesa, geladeira, entendeu? Eu quero acabar com essa porra hoje. E é hoje. Agora a vantagem do óleo pronto. Porque o alho você tem que cortar, às vezes tá com pressa, né? E hoje é um episódio, né? Eletrônico, digital. Hoje é um micro-ondas, é tudo na pressa, certo? Não vamos usar esse alho. Porque esse alho já vem com sal. Porque um dos ingredientes é o sal. Isso aqui já vem com sal, então é isso. Alho pronto. E tem outra coisa também aqui, ali é sal, polpa de alho e metabisulfo de sódio. Metabisulfo de sódio, que nome bonito, hein? E não dá mole! Se for botar metabisulfo pro cachorro, lê o manual do cachorro, mas pode. Porque de repente metabisulfo mata o cachorro. Vai que o teu cachorro é campeão. Pimenta do reino dispensa apresentações, né? Pimenta do reino é aquela sementinha, certo? Que é moída e ela vira pimenta do reino. Não é a melhor pimenta. A melhor pimenta é aquela frutada, aquela tipo fruta, que parece uma carambolas. Essa é a foda, tá? Essa aqui é a de praxe. E aí? Aí vem ele, né? Aquela gasolina azul, aquele querosene de avião, né? Aquele choque na bunda, famosa páprica. É páprica, certo? Sobrou fechado. Na verdade, tá sobrando há meses isso aqui, porque eu comprei, porque eu fico entusiasmado. Eu sinto o cheiro da páprica, eu já compro. Eu tenho usado pouco, porque ela realmente turbina. Ela é tipo um dendê. A páprica é um ativador de bebida de chope. Sobrou. Fiz um joelho semana passada, uma rapaziada aí, pra discutir outros assuntos. Eu fiz uma joelhada pra galera. Sobrou aquela farinha. Farinha de trigo normal, tradicional. Farinha de trigo, você não pode ter que acabar rápido. Você joga fora, você dá ou você faz. Então, guerreiros e guerreiras, vamos cozinhar. Hey, Jules! You got the music, you got the sound, you got the jumbo, you got the frango, chicken burger. Rapaziada, meu sonho é falar inglês. Johnny, pronto, realizei. Primeira coisa, vamos tirar a pele. Pega a panela preta. Panela preta. Panelinha preta, hoje você será apenas um auxiliar, não será protagonista, tudo bem? Panela preta. Aqui tem 5 frangos, você vê que muita coisa ficou por aí, né? Metade vamos fazer com pele e outra metade vamos fazer sem pele. Tira a meia calça daqui, ó, ó, ó. Agora é o seguinte, pessoal do nojinho, é hora de vocês botarem no óculos escuro. Você que tá com nojinho, você come isso sempre. Só que a outra pessoa passa pelo nojo. A outra pessoa tem um nojinho por você, certo? Porque você é o quê? Pessoa mimada. Hã? O que é um consumidor? Um mimado. Ah, que delícia. Filma aqui o resto de pele. Aqui. O que parece, hein? Parece meleca. Mas não é. É pele. Vamos passar agora o alho. É alho com sal, ou seja, é sabor, é comida. Atenção. Opa, aqui ainda sobrou pele, hein? Vamos deixar isso aqui como um guardanapo natural, onde você vai pegar pra comer. Quem já limpou a barriga de peixe? Isso aqui não é nada, isso aqui é só um carinho. Você tá fazendo carinho no frango,
tá? E aproveitando para dar uma salgadinha nele. E aquele carinho na coxa, aquela gostosura, certo? Carinho na coxa, tá? É melhor que carinho na bunda. Agora vai entrar a pimenta. Sal a gosto, alho a gosto, pimenta a gosto. Eu gosto. Muita pimenta, hein? Olha só, muita pimenta, hein? Pimenta pra dar e vender. Então mistura, meu, espalha bastante. Com carinho, porque o frango ainda tá sentindo o teu amor. O frango aqui, ele fala assim, você pode me comer com amor? Claro, meu amor. Eu só como com amor. Alguém aí já conseguiu fazer amor com ódio? O ser humano é muito louco. Eu sou ser humano. Vamos deixar agora essas crianças aqui, CA e CA1, marinando meia hora. Enquanto isso, vai aí um bonus track, dois Baby James especiais. Primeiro, saca só a loucura, Bolovo 50. Vou repetir o nome que você não entendeu, tenho certeza. Bolovo 50. O que é o Bolovo 50? Um bolo muito especial. Prático para fazer sandwiches, ou comer ao natural mesmo. Ingredientes, um ovo tá aqui, certo? O ovo sempre uma oportunidade de negócios, uma xícara, um micro-ondas e um garfo. Vamos fazer, porque é tão louco que você não fala assim, tá de sacanagem. Tá de sacanagem não, rapaz, tô falando sério. Isso aqui é um programa sério. Tempo de fazedura. Pega o seu garfinho, abre a sua lixeirinha, pega o seu ovinho, bota o copinho aqui, dá aquele xablau de porrada nele, joga pra dentro do copo, joga fora, pega o garfo, dá aquela batida. Sal agosto, sal setembro, sal junho. Você pode colocar dois ovos, se você quiser. Mete aqui dentro. Agora eu quero ver. Temos que ligar. A tomada não funciona. Ih! Pum. Ih, pitou o fax. Tem o fax aqui em casa ainda, sou um cara antigo. 50 segundos da marca mais alta. Já deve estar na marca mais alta. Agora. Olha aí, 25, 24, 27, 28, né? Porque aqui é contagem regressiva, aqui é a contagem progressiva. Caracas, olha lá, 50, 32. Show da vida! Atenção, segredinho, vou mostrar, calma. Atenção, você viu como é que tava, né? Agora, opa! O que é isso? Isso aqui é muita molécula de água aquecida. É 2 bilhões de vezes a velocidade. É isso que o Megatron ali faz. Nossa, muito salgado. Ah, eu vou ter muito sal. Se quiser, mexe salsinha, bata presunto, se quiser. Tá pronto. Primeiro chama Blug, pronto. Vamos ao segundo bonus track. Que é da Isa. Apresentação. Inventei essa... Eu gosto dessa coisa pessoal, entendeu? Pena pessoa. Inventei essa receita num momento de pressa. E sendo eu uma queijólatra, acabei me apaixonando por ela. É pra quem tá com preguiça, barra, pressa mesmo. Ingredientes. Mais ou menos um saquinho de queijo parmesão ralado, todo mundo tem. Uma colher de sopa de margarina ou manteiga. Opcionais. Orégano a gosto, açúcar a gosto. Não recomendo, ela bota entre parênteses, etc. Rala, neném. Olha aqui. Pegou a ralação, pegou o queijo, tá? Agora espalha o queijo aqui todo. Você pode pegar aquele orégano. Orégano. Coisa bonita, que é a estética. Três ilhas de manteiga. Então, primeira ilha já vem quadrada. Fulube 2. Abraço pra Cagarras. Beijo pro Farol. Olha aí. E é isso. Bota um pra cá, outro pra cá. 2 minutinhos, micro-ondas. Isa, se der errado, eu vou aí te comer viva. Ok? 2 minutos, hein? Atenção. 1, 2, 3. Go! Continua marinando, não esqueça, tá na mariner.
já deu certo, o cheiro deu certo. O cheiro já deu certo. Certo? Certo. 3, 2, 1, 0. Opa! Isso aqui é larica total legítima. Por favor, aquela fila do pecado. Fila do pecado que aqui chegou a hóstia. Eu quero aquilo que tava manteiga. Aqui que o negócio deve ser splash. Bom, hardcore. Hardcore. Isso aqui realmente é só 5 da manhã, muito bêbado. Pra tu achar pra matar. Segunda garrafada já tá bravo. Chicletinho e placa de queijo. É chiclete essa porra, hein? Isa. Tá maluquinha, hein? Quero te conhecer. Aprovado o queijão. É beijo. Já deu aquela marinada, joga fora esse neném. Pega aquela tigelinha que você encontrar, tá? Passa aquela aguinha, tira aquele cocô de mosca, né? E pra nada é aquela coisa, se você é criança, hein, pula no mar, vai pra areia, faz aquela milanesa com um corpinho, é tipo isso. Joga essa paradinha aqui, já tá bom, já tá lelé, já tá legal, já tá pronto, já tá no sabor, já tá legal, já tá ok. Joga aquela páprica, aqui é a gosto, tá legal? Tá legal, tá bom. Agora dá aquela misturada. Mistura aqui bonito, porque mesmo que esteja o branco da farinha esteja dominando, não se esqueça que a páprica, ela vem por dentro, tá? Ela surpreende. Vou botar mais páprica. Sinto que eu posso errar. Na verdade, o que vale aqui é a experiência. Vozes da minha mente me falam um pouco de sal. Agora sim, eu sinto que a coisa mudou de figura. Vamos pegar uma tigelinha de vidro. Não pode ser de alumínio, não pode, não pode, não pode, não pode, não pode, ok? Não pode, pode fazer, não pode. Porque o alumínio é metal e com metal vai funcionar como uma antena, vai ser uma porrada de vai ser um elétron, uma explosão de loucura, curto-circuito já era. Então tem que ser de vidro, de vidro. Pega sua coxinha marinada gostosa, sapeca safada, ok? E já dá aquela milanesiada, mais conhecido como dar aquela empanada na carninha. Olha só, parece até um filhote de passarinho morto, ó. Sabe onde encontra o passarinho morto? Olha lá. Voa, passarinho! Voa, passarinho! Outra rolinha! Rola essa rolinha! Braço pro vovô maluco do Kentucky, hein? Kentucky, KFC, deve ser Kentucky Fried Chicken. Oh, fácil, né? Já bota, encaixa uma na outra. Passar um fio de óleo. Ok, aí desceu aqui o óleo e aí a gente só vai dar aquela chablau de emoção. Olha que beleza, olha que gostosura. Olha. O franguinho morreu pra alimentar você. Pra você poder amanhã ter força pra jogar a sua bolinha. Pra você fazer aquele amorzinho gostoso com mais vibração e mais concentração. Mais potência de watts. Vamos lá, agora, concentra, vai. Eu tô aqui, Zagaia, filme direito lá dentro do quartinho. Aqui ele vai partir pra outra. Vai se transformar numa outra coisa, tá? Concentra. Vamos colocar agora 2 tiros de 9 minutos na potência high. Aqui, ó, potência high. 80, 60, 40, 20, 0, 0, high. Eu adoro. Eu nunca fiz essa máquina funcionar na potência high. 9 minutos. Agora, se liga. Plau. Não tá conseguindo girar, porque é muito grande essa porra. Vamos fazer o seguinte. Vamos comentar. A tigela é muito grande para esse tipo de microwave, tá? Então a tigela ela tá batendo na parede, então ela não gira, por isso que tava fazendo esse barulho. Eu tirei então o prato que gira, né? Como a tigela é maior do que o prato, eu tirei o prato, tá? Então eu fui bem claro no início do episódio. Não estamos aquecendo nada. Nós estamos cozinhando no micro-ondas. O micro-ondas está cozinhando, não está só esquentando esse franguinho. Ele está cozinhando. Ah, você já entendeu. Tô legal. 6, é 4, é 3, é 2, é 1, é 0. Coxa.
caixas de frango turbinado do Autoflex 2.0 MPF1 ou 2.0 e incrivelmente turbinada. Aí vem aí, super pipi. Caracoles! Meus amigos e minhas amigas, isso aqui está demais. Você achava que micro-ondas era só para esquentar a comida, não é isso? Olha aqui, meus queridos. Tá muito quente, não dá para segurar com esse paninho. Olha que bonito, hein? Cozinhado do cru ao grill no micro-ondas. Ó, vou escolher essa daqui com pele. Tira a pele. Você esperava o quê? Hã? Não precisa gritar quando tá feliz. A emoção bate no peito e sobe. O bom é você tirar direto do micro-ondas, sacou? Pega aquela cerveja Oba, entendeu? Cerveja Oba. Oba! Cai dentro, cai dentro. É chablau. Pra pele. Acabou de na pele, come a pele, come a pele. Agora veio a páprica. Muito bom. Que é isso? Esse frango agora vai brilhar pra casa, domingo. Domingão, é de bloco, hein? Franguinho no micro-ondas, bolovo de manhã. E aquela espaçonave da alegria, aquela deliciosa imagem que é aquela hóstia de Isa, né? Hóstia de Isa, né? Aquele queijo ralado maravilhoso, aquele queijo parmesão, né? Com aquela manteiga e o resto é amor. É só isso que eu tenho pra dizer pra vocês. Muito amor, páprica, micro-ondas, tecnologia, alegria, amizade, grupo, domingo à tarde. É isso. Chavablau, amor. Bom, agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok, um pássaro, meu pai. Um país, Brasil. Um canal, esse. Um botão, inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa e para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica. Clica, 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 clica. Clica, clica, clica.